Boa tarde, meus amor. Tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem com vocês. Meus amor, hoje eu coloquei esse look para estar mostrando para vocês, né? Eu coloquei a sainha vermelha, né? A mini saia vermelha com essa blusinha vermelha que ficou o luxo, né, gente? Ainda estou usando o corpete. Gente, aqui, ó, eu para quem tá chegando agora, não sabe, gente, isso aqui não é um sutiã, ele é um topper. Pós-operatório, né? Que eu fiz a cirurgia na mama, todo mundo sabe que eu troquei o silicone, coloquei um silicone menor e eu tô usando corpete, tá, gente? Não é porque assim, eu sou desmazelada e coloquei o sutiã nada a ver. Não é sutiã, é um corpete grande, né? É tipo, é um topper, né, gente? Ele é um topper e eu estou usando, vou usar por 3 meses, né? Por causa do silicone, eu tenho que firmar o silicone. Mas bora para o que interessa, não é disso que eu vim falar. Eu vim, só estou avisando para o meu seguidor que chegou agora. Você que não é inscrito, já se inscreva já no canal. Já deixa aí o seu gostei, compartilha meus vídeos. Deixa o seu like para confirmar que você está gostando dos meus conteúdos. E o YouTube está indicando para mais e mais pessoas. Esse é o lookzinho vermelho, a mini saiazinha vermelha, né, gente? Ficou linda, maravilhosa. Deixa eu virar para estar mostrando para vocês. E eu quero que vocês me acompanhem. Eu vou trocar o look, tá? E já volto com vocês na sequência, tá bom? Bora comigo.